De volta no ar o programa Atuação. E agora trazendo convidados especiais. Você conhece a tradicional, o tradicional Teatro da Paixão de Cristo que é realizado na nossa cidade. E você sabia que para realizar aquele espetáculo para tantas pessoas de forma gratuita, não se tem dinheiro envolvido por parte do governo ou algo nesse sentido? O Evangelho é levado com recursos próprios. E eu recebo aqui, nos estúdios da TV2C, dois representantes do teatro, o coordenador também, o Sidney e o Marcelo. É um prazer ter vocês aqui comigo. Obrigado, Gabi. Muito pra bom dia. Também, muito bom dia. Para nós também é um prazer estarmos aqui. O Teatro da Paixão de Cristo é do conjunto, especificamente do conjunto Lindóia. Uhum. E vocês já fazem isso há 26 anos, há você estava me contando, anos. né? Exatamente. Tradicionalíssimo na nossa cidade. Exatamente, 26 anos tradicionalmente. São quantas pessoas hoje envolvidas no teatro? Em torno de 250 pessoas. É um, um espetáculo muito grande que a preparação requer praticamente durante todo o ano. Justamente. Nós iniciamos aí os trabalhos, acabou um, começamos o outro. E para poder fazer a realização desse evento, Febra precisa ser arrecadada. Com certeza. É. Nós precisamos, assim, fazer os nossos eventos, né? Rifa, é, festa para que possa agregar fundos, para hum. que seja necessário é, cumprir todas as atividades. A gente tem uma tela aqui que a produção vai colocar para gente que o pessoal nos encaminhou a respeito de uma quermesse com show de prêmios que vai acontecer e você é nosso convidado pode participar para que o dinheiro arrecadado vai servir para que o Teatro da Paixão de Cristo possa acontecer lá no Conjunto Lindóia, aqui na cidade de Londrina. Conta um pouquinho mais para mim a respeito desse festival de prêmios. Esse festival de prêmios ele vai acontecer lá no pátio da Igreja do Conjunto Lindóia, Igreja Católica. Né? Uhum. Estão envolvidos aí oito comunidades né, que fazem parte de nossa paróquia. Todos os voluntários, vamos ter várias barracas de quitutes, brincadeira para as crianças também, né? E todo o valor arrecadado será direcionado para esse evento do ano de 2025, que é o, o Teatro da Paixão de Cristo Conjunto Lindóia. Vamos ter lá uma barraca com o famoso lanche de pernil, hum, que maravilha, delícia né? Sim. E aí, tem o show de prêmios também, né? A gente está vendo aqui, tá, tem aqui na sua tela também, olha só. O primeiro prêmio em dinheiro: dois mil reais. Isso, dois mil reais. Segundo prêmio, nós vamos estar aí com mil reais. E o terceiro prêmio: quinhentos reais, tá? Tudo isso, uma cartela vai custar vinte reais. E você também faz parte dessa Eu coordenação sou... de toda a parte do teatro, né? Eu sou o coordenador da Paixão de Cristo. Nossa, e que trabalho envolvido nisso! Trabalho. Aí começa a trabalhar em janeiro, fevereiro e março não para. Uhum. E são mais ou menos quantas ações como essa que vocês costumam realizar ao longo do ano para arrecadar a verba necessária? Então, de duas a três. Uhum. Fora as IFS que a gente vende, Certo. E quem quiser ajudar, então, também pode entrar em contato, porque tem outras formas de contribuir. Pode. Que bacana. Quando o evento vai ser realizado nesse sábado, dia 12. Às 6 horas da tarde, você é convidado para participar deste festival de prêmios em prol do teatro. Eu gostaria muito de agradecer a presença de vocês aqui e também falar um pouquinho mais a respeito do teatro, né? Que é sempre um mega evento na cidade. Amém, Gabi, muito obrigado, viu? Queremos especialmente agradecer ao meu Carlos Camargo, que prontamente nos assistiu, prontamente nos ouviu, nos ouviu e se colocou à disposição. Então... Muito obrigado. Que todos possam, sim, de uma certa maneira, estar orando e agradecendo a Deus por essa Rede de TV que tanto nos ajuda também na cidade de Londrina. Amém, amém. E para você que está em casa, o telefone para contato está bem aqui na sua tela. Para você garantir a sua cartelinha no valor de R$ 20 reais cada uma, você vai ter à sua disposição todos esses prêmios. Olha só, o primeiro prêmio no valor de R$ 2.000,00. O segundo prêmio no valor de R$ 1.000,00. E ainda teremos o terceiro prêmio para você no valor de 500 reais. O telefone está aí na sua tela: 3337 7595. 3337 7595. O teatro é sempre realizado, a paixão de Cristo, por essas pessoas. São mais de 200 pessoas envolvidas que estão ali, então, levando o evangelho, levando esse. É realmente, é um espetáculo. Porque há toda a encenação do momento ali da morte de Jesus e leva desta forma, de forma independente, o evangelho para a nossa cidade. Então você pode contribuir dessa forma através das ações que são realizadas. 33377595 e este show de prêmios que vai acontecer, esse festival com certeza também será muito animado, muito bacana, muito gostoso que você possa fazer parte e contribuir